Você, você comentou do general Uchoa, há uh, um pouco tempo atrás. Qual que foi exatamente a contribuição que ele deu para a ufologia? É, ele estudou principalmente fatos acontecidos lá no, no Planalto Central, na região, uma cidade chamada Alexânia, fazenda Vale do Rio do Ouro. É, sucintamente é o seguinte um fazendeiro né, ele começou a relatar fenômenos é, luminosos misteriosos que aconteciam e aí primeiro foi uma equipe para lá, eu acho que o filho do General Marcelo Shoa já participava dessa equipe. E no segundo momento, o General foi lá e começou a de, né, descrever assim coisas é, incríveis que aconteciam lá, de avistamentos de ufos, né, uma luz que fazia uma fazia curva, né, imagina a luz fazendo uma curva. E aí tem um caso muito interessante que está num dos livros dele e eu pesquisei também que é uma pessoa da, não era bem da família dele, é uma agregada da família. Pessoa, vamos dizer, que trabalhava na casa do, do general, mas praticamente se, se tornou da família. Ela foi acometida daquela grave doença, a doença de Chagas. Hum. E ela estava já praticamente, como dizem, desenganada. E aí ele, né, sendo general, fala: Olha, não, vocês não tem mais o que fazer? Isso, ela no hospital? Não, não temos, então eu vou levar ela para minha casa. O general leva a moça para casa e depois leva lá nessa, na fazenda porque ele já vinha né, há algum tempo estudando isso e começou a ter contato com seres que apareceram para ele e tal. E aí eles é, pedem para ele se afastar, um desses seres que se comunicava com ele, pede para ele ficar afastado. E aí o que, que a gente tem? A gente vai ter os dois relatos dele, que estavam, não sei, a uns 100 metros de distância do que ele viu, e a moça que acabou sendo curada né, da doença de Chagas, do ser que se aproxima dela. Né, faz com equipamento, faz alguma coisa como se fosse um corte no pescoço dela, e ela descreve depois. É, eu, eu achei o depoimento dela no YouTube, foi difícil achar, mas achei. É, o que ela viu e é o que ela sentiu. Então você tem o cruzamento de, de informações, né? É, ele vendo de longe, e você tem toda a descrição de tudo que aconteceu lá na, é, nessa região, nessa época, final dos anos 60, dos anos 70. Quer dizer, ele foi um dos pioneiros, né? E o, e o principal é o seguinte: o peso que tem né, a pessoa. Imagina, general do Exército Brasileiro, professor lá da AMAN, que é a Academia das Agulhas Negras em Resende, formado em engenharia e geógrafo também. Quer dizer, uma pessoa altamente capacitada estudando esse assunto e divulgando através dos livros. Né? Mas ele gerou chegou a gerar material audiovisual disso ou não? Creio que não creio que não, mas está tá tudo muito bem descrito nos livros. E qual, que fim que deu o General Show no final? Ah, desse... o General Show faleceu, se não me engano, em ele viveu 90 anos. Eu acho que ele faleceu em 1990. Ele mais ou menos viveu de 1900 a 1990, né? em, bem, bem próximo disso. Agora deixou to, toda uma obra, né, dos livros dele, que é o "Mergulho no Hiperespaço", né, é o, é o principal livro dele mas o, o ele essa investigação foi of, de uma investigação oficial do exército não de, ou foi algo não. individual dele foi é, pessoa é, física eu entendo que é que é dele é dele agora sim houve obviamente uma permissão né imaginar como é que era a situação né, política do país né nessa época eu entendo que que permitiram que ele fizesse né? não se não digamos não bateram o carimbo né não uhum. não chancelaram mas mas permitiram e essa fazenda já, já foi alvo de novos estudos e ufólogos do, do Brasil inteiro? Des, desconheço, sinceramente. Ali eu não, Ninguém não... voltou lá para... Pra... Não, não sei dizer, não sei dizer. Mas seria interessante isso. É. Eu acredito que sim, teria que verificar. É... Eu estava pensando esse tipo de abordagem ah. sobre um caso aí que também o meu amigo o jornalista Júlio Tobone pesquisou junto com o engenheiro do ímpio o Ricardo Varela que eles estiveram em 1995 lá em você gosta vale paraíba linha aparecida hum. né? em, em setembro de 1995. começou mais ou menos o seguinte o Júlio Tobone ele trabalhava no, no jornal Estado de São Paulo Aí ele recebe um telefonema de uma pessoa da, da região. Né? Alguém liga para o jornal, passam para ele e fala: está oh, acontecendo isso tal. E aí ele vai para lá, eles convidam né, o engenheiro Ricardo Varela e vão ver o que está acontecendo. E aí se deparam né, com é, luzes que começavam a aparecer no final da, da tarde e se prolongavam, a madrugada adentro. Né? Muitas pessoas e começaram a conversar com Pessoas da região e viram que tinha casos de abdução bem recente, né? Uma pessoa ali que também chegou a disparar tiros numa, numa dessas luzes misteriosas. O cara chega, mas assim, o cara chega à noite na, na casa dele, lá no sítio, na, na portaria lá, tem né? Tem a luz, alguém parado lá, ele vê uma luz né? a luz parada. Ele fala, pô, que será que é alguém na minha casa? Será que vão me roubar. Quando ele chega perto, ele vê aquela. Uma luz misteriosa puxa a arma dele e dispara três tiros lá, mas não acontece nada. né? Tem outra pessoa, isso também na mesma época, um trabalhador que ele fazia artesanato com bambu, alguma coisa assim, faziam cestos, é, ele foi abduzido, foi sugado para dentro de uma luz e foi devolvido já era de manhã cedo e ele devolvido assim que ele estava com as pernas bamba né com queimadura no rosto não lembrava de nada e aí entrou para casa dele se arrastando por dias ali ficou sentindo dor de cabeça é, sentindo mal tal e assim que ele melhorou saiu da região foi morar em outro estado <laughs> e tu, tudo isso foi foi pesquisado né pelo, pelo jornalista e pelo engenheiro do INPE. Né? Teve, tem fotografia da, da época. Né? E aí, o que, que eles conseguiram? Conseguiram localizar exatamente o ponto onde esse, essa luz surgia, que era uma grota. Né? O que, que é uma grota? É aquela, aquela depressão que fica em, no, no pé das montanhas por causa da água que vai caindo né? uma, uma, uma depressão que tem ali. E era uma montanha bem, bem rochosa ali e aí quando eles foram lá conversaram com a pessoa da que morava ali fala ah, isso aí sempre tem eu nem saio mais à noite porque essa, esse negócio corre atrás da gente e tal e pediram descrição que tamanho que que ela falou é, do tamanho de um carro até maior né? o negócio ah, se movimentava entrava e saía ali dessa dessa depressão dessa gruta né agora o que que é ali é uma base subterrânea é um portal aí já e esse é um lugar que eu achava interessante Tentar saber se ainda tem alguma coisa hoje em dia. Qual que é o local exato? Aparecida. Mas onde, ah. onde fica essa, essa grota? Cara, ela fica ali, deve ficar mais ou menos uns 11 quilômetros ali para dentro, da não dá... em, em direção, saindo, a, saindo, porque ali é muito próximo, é né? Aparecida e Guaratinguetá, e aí tem estrada que vai ali para a cidade, em belezinha que é Cunha, e depois continuando vai até o litoral para Paraty. Ali tem a região de Serra, que chama é, Serra do Quebra-Cangalha. Hum. Se for o caso, eu conseguiria facilmente falar com o Júlio e tal. Pra ele, pra ele... Mas, mas, mas aí o, é, é, é uma região acessível ou não? É, é com caminhada, trilha, esse tipo de coisa? Ah, eu acho que dá para chegar de carro. Deve ter estrada de terra, talvez, ah. mas é acessível porque esse local onde tinha essa montanha Rochosa gruta é uma, uma fazenda de gado leiteiro. Hum. Uma fazenda de gado leiteiro. Aí, essa pessoa que foi entrevistada. Ela contava já que, já no século XIX, né, época que ainda tinha escravos e tal, teve uma época que teve fazendeiro lá que uh, abandonou o lugar, pegou a família, pegou os escravos e foi embora de, por causa dessa movimentação dessas luzes que tinham lá. Então, alguma coisa tinha ou ainda tem na região, né? Pelo menos até 1995 ainda teve. Que coisa, hein?